Uma das necessidades reais da população é o acesso à creche. A lei estabelece que apenas no ano de 2025 os governos garantam atendimento de 50% das crianças de 0 a 3 anos. O PMB defende que as mães e crianças tenham esse direito assegurado de imediato. É preciso garantir que 100% das crianças sejam atendidas. Eu sou o Alisson Vantier. Felice ao PMB.